E aí galera, beleza? Aqui é o Dantas, estou aqui trazendo mais um vídeo aqui para vocês. E nesse vídeo eu vou mostrar para vocês um problema que algumas pessoas estão tendo ao tentar jogar o multiplayer do novo COD, né? Então eu vou mostrar logo aqui para vocês o problema qual é. E em seguida eu vou mostrar para você como corrigir, né? É quando você vai jogar o multijogador, essa opção que vocês estão vendo aqui. Você só aperta aqui o A, esse multijogador, e aparece essa tela. Veja agora. Deixa aparecer aqui a tela. Aqui onde você aperta aqui conexão de sistema. Ele aparece essa imagem aí, galera. Então isso aí tá acontecendo e algumas pessoas estão tendo que baixar o game novamente para poder corrigir o erro, né? Porque na verdade o jogo ele está com a pasta português que foi removida da versão de uma outra versão do jogo, né? Então quando vocês colocam nessa aqui, ele dá esse erro, né? Então eu vou mostrar pra você como resolver. Beleza? Então vamos lá. Pronto, pessoal, eu tô aqui já no PC já. Então pra resolver aquele problema é o seguinte. Eu tive que baixar a versão NTSCU. Vou até mostrar aqui pra vocês. Através do ABGX. Que aquela versão que eu mostrei pra você no meu videogame, ela é a versão... essa aqui que eu vou mostrar pra você aqui agora, ó, que tá aqui no computador, deixa eu ver aqui. Cadê? No caso, essa versão aqui. Ela é região free, como vocês viram aqui do DVD 2. No caso, é a que tava dando o erro lá. E aqui eu baixei agora. Está aqui na minha pasta aqui de downloads aqui. É região NTSCU. Deixa eu ver aqui porque deu erro aqui. Calma aí, acho que eu escolhi o arquivo aqui errado. Agora. Isso aqui é região NTSCU, tá vendo aí? Então, o que foi que eu fiz? Eu tive que remover dois arquivos de dentro dessa ISO. Eu vou remover aqui para mostrar para vocês. Que é os arquivos executáveis que tem no jogo, né? Que é para executar ele esses dois aqui, ó. Veja só. Esse aqui, ó. Default.checks. Eu tive que extrair esse. Aqui já, e esse outro aqui, ó, pronto, esses dois aqui vou ter removido a minha ISO. No caso aqui é região, isso aqui é região NTSCU, que é no caso a versão brasileira, né? E coloquei dentro da pasta onde está meu jogo aqui agora. Então quando você coloca esses arquivos aqui, eu vou arrastar eles pra cá, como vocês estão vendo aqui, ó. Vou copiar os dois aqui e vou jogar aqui na raiz da pasta do game, né? Aí pra mandar substituir, você substitui. Beleza? Então eu vou lá no videogame agora e vou fazer o teste. Então, e esses dois arquivos aqui, galera, eu vou deixar na descrição do vídeo, vai zipar assim, ó. Você baixe e faça, e para poder você fazer a correção do seu jogo aí, beleza? Então vou lá testar agora no Xbox e vou mostrar para você que realmente funciona.
Pronto, pessoal, eu tô aqui de volta mais uma vez já no Xbox. Então eu vou mostrar aqui pra você que realmente tá funcionando aqui, então, o jogo, né? Você que tá com dificuldade aí e tá querendo jogar na Link Up, né? Online aí no seu RGH, você não vai poder, não vai nem precisar baixar o jogo novamente, né? Porque eu vou deixar os arquivos de correção aí que vocês viram lá na descrição do vídeo aí, para que você baixe e faça a correção aí do seu novo código aí, para poder você jogar na Link Up, né? Então eu vou mostrar aqui para vocês. Se te ajudou, galera, de alguma maneira, então clique em gostei aí para ajudar na divulgação do vídeo. Se inscreva no canal e compartilhe no Facebook para que possa ajudar outras pessoas também que tiveram essa mesma dificuldade, né, galera? Então aqui, a conexão do sistema. Escolhi aqui o armazenamento. Ele entrou normalmente aqui, galera, tá vendo? Eu posso criar aqui um novo jogo. E tá funcionando normal aí, galera, beleza? Então, um grande abraço, fique com Deus. E até o próximo vídeo. Valeu, fui!